Matias, sou um dos sócios aqui da Single Fin, esse é o meu sócio Miguel também. A gente começou esse projeto do gin aqui no litoral há cerca de 3 anos atrás. Meu nome é Miguel Arazaki, sou sócio aqui do Single Fin. Depois de muitos anos fora do país, né, eu voltar para cá, já tinha conhecimento um pouco, né, de destilação de gin. Aprendi na Alemanha, né, a receita a gente trouxe de lá, um pouco mais de 10 anos afinando essa receita. E quando nos reencontramos aqui no Brasil, conversamos sobre a possibilidade de abrir um empreendimento aqui no litoral. Nós somos um dos poucos no Brasil que tem uma destilaria realmente completa, que tem toda a produção no mesmo local. Temos um alambique de cobre aqui atrás, que foi encomendado especialmente para o Single Fin, e fazemos todo o processo aqui no local. A gente se conhece desde pequeno e a maior conexão que a gente tinha é por causa do surf, na verdade. Então a gente é muito adepto do surf desde pequeno e a gente convivia, a gente na verdade cresceu no interior de São Paulo e convivia muito nessa região para vir surfar desde pequeno, desde os 14 anos, né? A gente viajava por aqui. A gente sempre tinha uma conexão com esse lugar, né? E um dos principais motivos da gente vir para cá, para montar esse empreendimento aqui, foi por causa disso, foi por causa do surf. Inclusive nossa identidade da marca toda, ela está muito em volta dessa cultura, né, desse estilo de vida. Então esse foi o principal motivo, né? Essa região do litoral aqui de São Paulo é uma região exuberante de natureza e que proporciona aí um espaço muito tranquilo, né, e muito um jeito bem mais sossegado de viver a vida, eu diria, do que nas grandes capitais, né? A receita do nosso gin, ela é originada de alguns locais do mundo. Como a gente mencionou, eu morei muito tempo na Alemanha e todas as minhas férias eu utilizava para viajar em busca de ondas. Como o Matias falou, a gente é aficionado pelo surf e de cada local a gente trouxe algum ingrediente diferente para a receita. A verbena é nosso principal ingrediente, é o mais diferente e que traz um cítrico muito elegante no nosso gin. Ela vem do Marrocos. A lavanda a gente trouxe da França, a gente ainda importa. A lavanda do Single Fin vem da região de Provence. A França também é muito conhecida pelas ondas. E da Indonésia, que acho que é a meca do surf, a gente quis trazer o floral. Então a gente usa pétalas de rosas na nossa receita, que remetem a essa essência que tem nas ruas de Bali. Queria fazer um convite aqui ao turista ou quem quiser conhecer aqui essa região linda que a gente está inserido, que é a Barra do Saí, e para dar uma passada aqui também na nossa loja para poder conhecer todo o nosso processo, que é todo feito aqui. Venham conhecer a Rota do Litoral Norte de São Paulo e a Baixada Santista.